Pérola só pensa em emagrecer e encontrou novas amigas com o mesmo objetivo. Pra eu aparecer nos seus vídeos, eu vou ter que parar de comer? Ah, vai. Tá dentro? Preciso mostrar pra todo mundo que eu posso ser linda. Quero só ver o autocontrole na fase do jejum. Miga, é sem comida mesmo. Só a base de água e sem bobear, ok? Eu já falei que eu tenho força de vontade, tá? Hoje, Malhação, Vidas Brasileiras.